Olá, boa tarde. Hoje é dia 1 de julho de 2021. Saudades minha? Eu também tô com saudades de fazer uns vídeos, mas aqui é bastante serviço na na roça, eu tô meio ausente aqui nos vídeos das pitaias. Tava cortando uma lenha, nesses dias frios que tá a maior friaca no Rio Grande do Sul. Aí sobrou uma ceragem, vou jogar aqui, né? Aqui eu jogo tudo para dentro. Eu quero matéria orgânica pra, para apodrecer nas minhas pitaias. É isso. Quem diria que junho? Parece que foi ontem, né? Já estamos em julho. É isso. A vida segue na roça. As pitaias estão aqui, estão até congeladas, coitadas. Um friozão no Rio Grande do Sul. Mas é isso. Um bom dia, não, uma boa tarde a todos vocês. Até eu sempre faço de manhã. Boa tarde a todos vocês, até o próximo vídeo e tudo que há de bom. Uma boa semana para vocês aí. É isso.